levaram os negros. Mas eu não me importei com isso porque eu não era negro. Em seguida, levaram alguns operários. Mas eu não me importei com isso porque eu também não era operário. Depois prenderam alguns miseráveis, mas eu não me importei com isso porque eu não sou miserável. Depois agarraram uns desempregados, mas como eu tenho meu emprego, eu também não me importei. Agora estão me levando, mas já é tarde. Como eu não me importei com ninguém, ninguém se importa comigo.